E aí, rapaziada, salve, salve, Rodrigão na área, aqui. Já deixa o like no canal, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, beleza? Rapaziada, dá um kick com a motoca dessa velha, mostra a moto aí, rapaziada. Olha o farol aí. Paga aí. Tava aí. Vou ligar ela, beleza, rapaziada? Tá no neutro já? Não vai dar pra ligar. Tá? Tá no neutro já? Tá? Fizemos trilha. Mostra a outra lá. A outra é do meu pai, beleza, rapaziada? Que tá no vídeo aí. É do Rodrigo, né, do Rodrigo? Vou ligar, hein? Vou tentar. Pode? Pode estar no neutro. É só coisa aqui? É só você abaixar. Vamos lá, rapaziada. Vamos ver se eu sei ligar. Mais forte. Assim não, assim não. Não tá ligando. Deixa eu tentar ligar, Rodrigo. Segura aqui a câmera pra mim. Deixa eu tentar ligar. Desce aí da moto. Como que liga? Sim. Pera aí, rapaziada. Vai ligar aqui. Vai, agora tenta. Cuidado. Não vai. Pera aí, tá indo, tá indo. Pera aí, Vai, rapaziada. agora vai. Deixa eu tentar aí. Daí, segura aí. Pera aí, vai. Não. Sim, quebra, daí. Então, segura isso aqui. Câmera. Aí, rapaziada, vai ligar, hein? Ela tem canal também, beleza, rapaziada? Fala qual que é seu canal aí, Isabelle. Deixa que eu ligo, eu tenho força. Deixa que eu ligo, segura aqui. Deixa eu tentar mais uma vez. Ei! Vamos comer churro, gente. Não, deixa eu ligar. Segura aí. Ó, pausa aí. Agora é você ligar. Pera aí, rapaziada. Eu vou tentar ligar isso aqui. Tá em neutra já, Isabelle? Não, pera, grava aqui. Grava aqui. Grava aqui, pai. Ó, grava aí. Vai lá pra pegar, vira pra lá, sai devagarzinho com a moto dentro da pela. É? É. De quem?